E essa experiência que você contou pra gente durante a missa das pessoas caindo, isso acontece por quê? Porque os espíritos malignos ou os demônios, eles veem alguma coisa que a gente não vê. Eles sentem alguma coisa, exato, e manifestam, exato. É isso? Exato. É, lógico, quando você... Eu estou aqui com a cruz. Certo. É um símbolo. A gente vê que em filmes o padre bota a cruz, o demônio vê a cruz, então a cruz é o símbolo porque Jesus morreu na cruz, né? Na verdade, você falou uma coisa muito importante. Nós estamos vendo a cruz, mas o mal está vendo outra coisa aqui. Ah, é? Ele está vendo outra coisa, é espiritual que ele está vendo, né? Então pode ser que ele veja nessa cruz algo muito poderoso que ele não vai gostar, e ele vai brigar, e ele vai se manifestar. Ou pode ser que ele olhe para essa cruz ou outra cruz e não veja nada. E diga, essa cruz não tem nada. Ah, pode não pode fazer, não ter. Fazer não efeito? Não é a cruz. Não é objeto. Não. A luta é espiritual. Você pode, a luta mandar é espiritual. Pode mandar um demônio embora sem ter cruz nenhuma. Sem ter cruz nenhuma. Claro. Já aconteceu de eu estar lá na igreja sem paramento, sem nada. Sem água benta, sem nada. E chegar pessoas e precisar exorcizar na hora que a pessoa está se debatendo. Aí você não vai falar, não, estou sem instrumento. Não, lógico que não. Você vai lá e faz o exorcismo. Você vai sair. Porque o que tira... O que Jesus disse aos discípulos? Antes de Jesus subir ao céu, Jesus reuniu os discípulos e deu para eles a última instrução. Então Jesus disse assim, olha, eu vou subir, vocês vão ficar, né? Ele disse assim, ide por todo mundo, né? Levai o evangelho a toda criatura, quem crer for batizado será salvo, quem não crer será condenado. E ele disse, em meu nome expulsarão os demônios. Aí está a chave. Em meu nome. É sempre um nome, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, exatamente. Se fala, eu quero que você saia, o demônio vai sair do lugar. Você fala em nome de Jesus. É, em nome de Jesus, é. Mas isso também não quer dizer que sempre você vai usar o nome de Jesus e vai sair. Mesmo? Sim, porque tem pessoas que usam o nome do Cristo, mas não tem nada com o Cristo. Entendi. Sabe? Então pode ser que não saia, mas se Deus quiser que saia, vai sair. Ele é o comandante. Ele é que manda, né? Ele que faz a coisa acontecer. Não é o homem, não é o diploma que você tem. Se fosse diploma, Jesus precisava de ter diploma. Ele não tinha. Os discípulos precisavam de ter diploma. Eles não tinham. Eles foram escolhidos por Jesus e receberam a autoridade de Jesus. Vai e faz. E foram muito perseguidos por isso.